Carro, então vira aí. Vi. Vamos, Vitor. Não entendi até agora. Mas eu tô indo. Eu tô indo. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora, minha gente. Ui. Olha ele, olha ele. I want to be a part of it. New York, New York. Your vagabond shoes. A galera fala que mulher é consumista. A gente veio no Walmart, que o Rodrigo tá procurando os ventiladores pro show. Quem que veio junto? E aí ele falou assim, dá pra gente passar na Ross? Dá pra gente passar na onde fiquei mais? Marshalls. Na Marshalls. E em toda a loja ele comprou coisa. Né, Caio? Aproveitei. Aqui, ó. Sacolinha do Caio. Galera, mulher é consumista. Isso porque elas, essas mulheres e as pessoas que falam isso não andaram com o Caio tido. Ah, mentira, não, não sou tudo. É sim. Thank you.
Tudo pronto. Ops. Camarim do balé. Tudo arrumadinho. Botinhas, ventiladores. Olha quem tá aqui. What up? Ah, what up? Oi. O que você quer, Rô? A chave pra pegar o adaptador? Não, a gente já vai pro quarto, a gente pega junto. Não precisa ser já. Palco. Tudo pronto. No problem at all. Os americanos. Juninho, quase um americano. Caio, já um nativo também. Fala, Rony. Não, você não grava, não. Por que não? Porque eu vou falar besteira e você vai me prejudicar. Tá, vamos, não vamos gravar. Depois eu conto o que foi. Não posso contar, segredo. Se eu contar, serei uma mulher morta. Aqui é o camarim do Rodrigo. Ventiladorzinhos. Tudo pronto. Agora é só esperar para começar o show.